um pouquinho com você aí? Pode, fica tranquilo. Prazer. Sou o Dinho, como que é seu nome? Reinaldo. Ah, ô, Reinaldo. Reinaldo. E, tá Reinaldo também? É, que batalha aí, a vida é assim. Pode parar, né, meu filho? Não podemos. A gente, por andar no ritmo do país, a gente fica pra trás, né? Verdade. É, né? Não é criticar o governo, criticar ninguém, é você estar na realidade do realidade que o nosso país está vivendo. Difícil, verdade mesmo. Nossa juventude está se perdendo todas aí, que quer ou não, o país depende de renda, devido ao mercado se perdendo aí nas drogas, outros não querem trabalhar na realidade. E ele sempre ajuda você? Ele sempre sai comigo. Esse é o mocinho guerreiro, hein? É. Deus só tem a abençoar vocês aí, que estão na luta. As pessoas sabem, as pessoas reconhecem a gente, sabem que ele trabalha com isso. Centavos o quilo, né? Pesa nada. Caramba. Que dá mais que aqui pouco. Dá trintão, você fala? Hã? Aqui você fala que dá trintão aqui, mas não é? R$30 né, isso aqui, aí é pesado. Olha, tá pesado já. Tá desde que hora na luta? Desde as 2 horas, assim. É. Desde as 2. Aí a gente chega lá, descarrega e sai de novo à noite. Você chega lá, separa o alumínio do papelão, do plástico. É, a gente separa tudo aí. Nós põe os bagas e separa plástico duro, separa papelão, lata, que é ferro, na verdade, né? Sim. Alumínio. Alumínio não tem. É bem difícil encontrar hoje, né? Que tá caro com esse alumínio. Mas é um serviço bem complexo, né? É. Porque você pega no lixo, às vezes você pode machucar a mão também, né? Então, parabéns aí pra vocês que estão na luta, né? Vocês merecem. Tudo de melhor com Deus, pode ter certeza que Deus está vendo a luta de vocês. Com certeza. O dia a dia de vocês não é fácil, muitos criticam, mas pode ter certeza que sempre vai ter anjos. E graças a Deus que aos poucos as pessoas vão caindo na consciência também, né? Sim. Não são todos, né? Ainda existe bastante preconceito, mas tem aquelas pessoas que já começaram a conscientizar, ainda tem consciência. Mas isso, infelizmente, temos que conviver com isso, né? É verdade. Se nem Jesus agradou a todos, imagine nós, né? Imagina isso. Em toda profissão sempre vai ter algo, né, pra alguém para criticar, para querer deixar a gente lá embaixo, mas pode ter certeza que Deus sempre vai levantar vocês aí. Com certeza, Deus, acho que a fase mais difícil da minha vida eu já passei. É. Quem vier arriscar, não, mas eu acho que a mais difícil eu já passei. Tem quantos anos? Olha, 42. 42? E você, filho, quando você tá com dinheiro assim que você gosta de comprar para comer? Besteira. O que que tipo de besteira? Fala, salgado, salto baixo. Bolacha. Bolacha, gosta de bolacha? Sim. Gosta. Qual bolacha você gosta? Ah, a minha não é. Você gosta dessa? A gente tinha que trabalhar, você tinha que sair debaixo do chuva. Pegando papelão, latinha. Saindo esse carrinho bem cheio, igual tá, só que tava pesado o papelão. E se pesava o dobro o carrinho. Chovendo. Chovendo. E eu tava, tinha que trabalhar porque eu sabia que ia abrir uma semana. Ele criança, ele não sabe, né? É. O leite dele, a fralda dele tem que tá. O Dinho tem uma proposta para mandar para vocês, não sei se vocês vão topar. Vai ser de coração, né? Sim. Você sente no mercado comprar algumas coisas para vocês? Sim. Né? Vocês estão precisando? Sim. Aceita? Sim. Tem um mercado aqui próximo? Dá pra gente ir lá, né? Comprar algumas coisinhas, comprando. Comprar bolacha para ele. As coisas que ele gosta também, né? Para vocês ali. É. Bora, Dinho, bora. O menino das contas. Legal, né? Tomate, né? Aqui, ó. Carrãozinho? Pode ser?
Dinho tá comprando alface. Olha o alface. O Dinho tá comprando alface. Fala, Elias. Fala, rapaziada. E agora, Giovanni? Aí vocês perguntam, e agora, Giovanni? E eu vou mostrar pra vocês como que atravessa a rua. Na faixa, sendo atropelado. Na faixa. Ai, meu querido, abenção pra você, hein? Põe no carrinho ali, né? É, põe ali. Por aqui, ó. Ali. Ele já tá treinando já, pá. Sentimos de comprar essas coisas pra vocês, tá? Deus te abençoe. É... O senhor falou que ganha 30 no dia, né? Mais ou menos, assim, com um carrinho cheio desse, né? É. Mas tem que ter mais lata, né? Tipo, eu não cheguei a dar 30 reais. Certo. 30 aqui. Deixa eu falar pro senhor. Então, eu e o Dinho, a gente fez essa compra pra vocês hoje, tá bom? Compramos algumas coisinhas que a gente sentiu de comprar. E a gente vai deixar um dinheirinho pro senhor, tá bom? Tá bom, Deus abençoe. Abençoar o senhor. Amém. Ó. Ah, vou comprar o leite do menino. Tá bom? Tá bom, já compro o leite do menino. Vai, vai adiantar vocês aí, né? Vai, ajuda, dar um, nossa, vai dar uma ajuda. Bem, né? Vai dar uma ajuda. É o que interessa pra nós, né, Dinho? Pra gente poder estar ajudando vocês. Tá bom, então. Deus tá, filho? Beleza. Vai comprar uma bolachinha pra vocês também, tá bom? Jogadinho. E a gente... Mistura. É, uma misturinha. É, a gente... Vou... Tá bom? Marca um dia. Deus abençoe, viu, meu querido? Amém. Prazer conhecer você aí, continue nessa luta. Amém. Não desanime nunca, viu? Você também não desanima. Deus é a nossa força, né? Sempre. Deus abençoe. Deus tá vendo sua vida. Deus abençoe, filho. Vai abençoar vocês cada vez mais, viu? Tá bom, então. Não desista nunca, gente. Esse ano vai ser um ano de vitória, tá vendo? Eu sei, já. Hoje mesmo, se é a minha da campanha, diz, né? Adianta essa causa, me coloco de joelho. Já Deus já abençoe, já. É, se até um testemunho pra contar, vou mandar no WhatsApp ele. Vai testemunhar hoje na igreja? Pô. Que benção, ora por nós, viu? Pô, vou estar lá e vou mandar o vídeo pro Felipe aí. Mande, depois nós assistimos. Liga o WhatsApp dele aí, né, Felipe? É nóis. Legal. Deus abençoe, hein? Amém. Da hora, legal. Abençoe. Legal. Amém. Fala, meu querido. Tá aí? Seu nome esqueci. Elias. Elias, né? Amém, Elias. Dá um abraço aqui, filho. O profeta Elias, ó. Tá bom? Deus abençoe, filho. O sol parou. E é o seguinte, gente, ó. Entra no canal do Dinho, Dinho da Hornet, né, Dinho? Sim, Dinho da Hornet. É, o Instagram dele tá aqui na tela. Segue ele aí, você tá assistindo aqui no canal, no Facebook. Gente, compartilha. Fala aí, Dinho. Fala pro pessoal compartilhar no Facebook. Compartilha bastante Facebook, YouTube, Instagram. Ajuda nós, né, Elinha? Pra nós continuar nesse projeto, abençoar cada vez mais vidas aí por aí. E tamo aí nessa luta. Todo dia, né, uma luta nova, um vídeo novo. E a gente tá abençoando as pessoas aí. É muito gratificante, galera. Deus abençoe a todos aí, de coração aí. E é isso aí. Fica todo mundo com Deus. E até um próximo vídeo.